João, só olha nos dedos, olha o dedão. Acredita nesse dedão. Vamos? Vamos, Sans. Vamos? Vamos, Sans. Vamos, Sans. Vamos, fi. Só cresce, tá no boulder. Vamos. Vamos, fi. Flagzão. Flagzão junta. Bora, fi. Bloca. Vamos. Moleque. Boa, fi. Vamos. Moleque. Bora, fi. Manda foda. Come on, véi. Ih, bora. Segura, filho. Chega bem lá. Isso, abaixa o pé primeiro. Pisa bem. Sobe o pé. Vamos. Bora, fi. Sobe o pé. Bora, véi. Boa. Yes. Caralho. Boa, Santos.